está no ar, a bola não para para você aqui no canal de São Paulo, através da Vivo TV, canal 26 Fibra, também pelo site do canal de São Paulo, canal sp.com.br, ou através do meu canal no YouTube, se inscreva lá, canal do Fred Júnior, toda semana tem uma entrevista inédita falando de esporte para você, e aqui na programação do canal de São Paulo, claro, acompanha a programação do canal de São Paulo, e o programa Bola Não Para tem reprises durante a semana. Se não assistiu na segunda, 8 da noite, quando entra sempre um programa inédito, tem na terça a possibilidade, tem na quinta-feira, tem na sexta, tem no sábado em dois horários, tem no domingo, ou seja, tem muitas possibilidades de você aqui no canal São Paulo assistir o programa A Bola Não Para. Hoje eu vou falar, eu não posso assim, quem vai tirar a dúvida é meu convidado, mas a gente vai falar de Krav Maga. Agora, o que é o Krav Maga? A gente vai saber um pouco mais sobre a defesa pessoal, se pode colocar como um esporte, como se pratica, a técnica, tudo isso a gente vai tirar a dúvida hoje aqui no programa A Bola Não Para. Eu estou aqui com o Rodrigo Maia, que é vice-presidente da Federação Internacional de Krav Maga. Gentilmente, vem aqui ao estúdio do A Bola Não Para, do canal de São Paulo. Tudo bem, Rodrigo? Prazer conhecê-lo. Tudo bem, Fred. Prazer é todo meu. Legal. Obrigado pelo convite, a oportunidade de estar aqui e falar um pouquinho sobre o Krav Maga. Tirar as dúvidas que existem a respeito desse assunto e falar também do trabalho da Federação Internacional de Krav Maga. Legal, até porque o Krav Maga está crescendo em adeptos, eu posso dizer assim, né, Rodrigo? Está crescendo, sim. Cresce cada vez mais, até por uma necessidade também. Legal. Como a gente vive uma sociedade cada vez mais violenta, as pessoas sentem essa necessidade de realmente procurar uma atividade que, além de trazer uma qualidade de vida maior, um preparo físico melhor, saúde, também aprender a pessoa a se defender. Legal. Antes do Rodrigo falar um pouco mais do Krav Maga, eu sempre gosto de fazer um pouquinho disso, a apresentação do Rodrigo. Rodrigo, você, como que o Krav Maga chegou na sua vida? A partir de que época, que ano? Como que você ficou sabendo do Krav Maga? Eu treino Krav Maga desde 2006. 2006. Me formei instrutor em 2010. Você é nascido em? Em Belo Horizonte. Belo Horizonte. Isso. Você treinava lá já? Eu comecei lá, mas muito cedo eu já me mudei para São Paulo. Tá. Tá logo no início da caminhada. Tá. E eu entrei pro Krav Maga, na verdade, tinha um amigo meu que fazia. E o que eu procurava, resumindo, era qualidade de vida. Qualidade de vida. Minha formação e minha vida profissional antes do Krav Maga era o dia inteiro no escritório, na frente do computador. E eu era sedentário, procurava atividades físicas. Que atividade você fazia antes? Eu procurava musculação. Tá. Geralmente, o que todo mundo faz? Vai numa academia de musculação, se matricula, começa a treinar, não se identifica, fica pagando sem treinar e assim vai indo. Fica lá de longe, né? Então, eu não tinha uma atividade que me agradasse, que me atraísse de fato. Tá. E eu encontrei isso no Krav Maga. Entendi. Que trouxe um preparo físico melhor, uma saúde melhor para mim. Além disso, meu irmão, ele já havia sofrido duas vezes sequestro relâmpago. Sequestro relâmpago? Isso. Isso em Belo Horizonte? Em Belo Horizonte ainda. Duas vezes sequestro relâmpago? Duas vezes. Então, assim, eu não sabia, nunca tinha eu sofrido um ato de violência dessa forma. Então eu não sabia o que era comigo, mas eu sabia o que é você estar em casa esperando alguém que você ama e essa pessoa não chegar, os seus pais saírem ao hospital procurar para ter notícia. E aquilo me preocupava porque a minha rotina era muito semelhante à do meu irmão. Tá. A gente frequentava a mesma faculdade, morava no mesmo bairro, na mesma casa. E eu tinha receio, tá? E se acontecer comigo? Eu não vou saber o que fazer. E esse meu amigo que já praticava Krav Maga me falou. Eu fui, fiz uma aula, me apaixonei. E esse processo, essa mudança toda que ocorreu comigo, foi tão forte, tanto na parte física quanto na parte emocional, de poder andar mais seguro, de me sentir confiante, que eu, por isso eu quis, procurei me tornar instrutor, fazer os cursos necessários para passar isso para outras pessoas também. Porque fazer bacana. Parte desse processo de transformação que o Krav Maga traz. O seu irmão chegou a fazer o Krav Maga depois de não. Sequestro? Não, nunca teve nunca. Essa... Nunca. O interesse que você teve, o seu irmão não teve, por não exemplo. Teve. Não teve. Talvez até essa questão do sequestro relâmpago ter sido um gatilho, mas não foi uma coisa tão... Porque foi sim, anos depois. Sim. Então foi um processo e aquilo me incomodava. Você ficou com e quando eu tive isso a oportunidade, na cabeça. Tudo veio e eu estou aí até hoje que treinando legal. E, felizmente, também ensinando outras pessoas a se defenderem. E antes, qual era a sua profissão? O que, que você fazia? Eu sou formado em ciência da computação. Ciência tenho da especialização computação. Em gestão estratégica da informação. E sempre trabalhei na área de inteligência de negócios, mais voltado para bancos, para setor financeiro. Legal. Nada a ver com Krav Maga. Nada a ver. Nada a ver. Totalmente diferente. Mas desde 2016 eu me dedico exclusivamente ao Krav Maga. Você é um instrutor de Krav Maga. Eu dou aulas, eu me formei em 2010, dou aulas desde 2010. Tá. Mas durante um tempo eu levava em paralelo. E eu me organizei, desde 2016 eu me dedico exclusivamente ao Krav Maga. Você vive em relação ao Krav Sim. Maga, é isso, né? Sim. Legal. E aí, por exemplo, para a gente começar a falar um pouquinho do Krav Maga, né? Pode considerar um esporte, já que você faz a atividade física, ou não? É defesa pessoal, não é um esporte? Krav Maga é a única técnica reconhecida mundialmente como arte de defesa pessoal. Não é considerado um esporte porque não existem regras, então não tem competição. Tá. Então não tem como você
considerar um esporte. Se você não tem o que pode e o que não pode ser. Tá. O objetivo é permitir que qualquer pessoa, independentemente de sexo, de idade, de força física, consiga exercer o seu direito à vida. Consiga uma situação real de agressão, voltar vivo para casa. Esse é o objetivo do Krav Maga. Tá. É uma técnica israelense. Foi criado na década de 40 pelo Imi Lichtenfeld. Até 64, ele era secreto, só o Mossad e as tropas de elite do Exército de Israel tinham acesso ao Krav Maga. Em 64, começou a ser ensinado para o público civil e para outras forças também. Em 99, chegou aqui em São Paulo. Então, o professor Avigdor Zalmon, que é o presidente da nossa federação, veio de Israel. Ele ministrou a primeira aula aqui em São Paulo no dia 5 de janeiro de 99. 99. Então, são quase 22 anos transformando vidas aqui no estado de São Paulo. Oh, bacana. E aí a técnica é defesa, a gente pode colocar mesmo, é defesa pessoal, né? É defesa pessoal. Como eu falei, o objetivo é que você consiga uma situação real, exercer seu direito à vida. É você se defender. Obviamente não existe defesa sem ataque. Tá. Até é uma das inovações do Krav Maga que a defesa, ela é simultânea ao ataque. Que a gente estava até falando fora do ar, né? Quando a gente se encontrou, né, Rodrigo? Se é muito mais defesa do que um ataque, porque a intenção do Krav Maga não é você sair brigando aí na rua, não, pelo contrário. Não. É você se defender, mas, se necessário, atacar para evitar um novo ataque na sua defesa, é isso? Eu sempre comparo um pouco o Krav Maga com o seguro. Tá. Eu tenho um carro, eu pago o seguro e espero nunca ter que usar esse seguro. Eu treino Krav Maga há 14 anos. Tá. Eu espero nunca ter que usar o Krav Maga. Quando eu falo nunca ter que usar, é de fechar a mão e ter que dar uma bomba em alguém. Apesar de que, desde que eu comecei a treinar, todos os dias, de certa forma, eu uso o Krav Maga, porque a defesa começa uma mudança de postura. Tá. Então, esse fato de eu me sentir mais seguro, porque eu sei que eu estou mais preparado, então eu já ando mais atento, eu sei o que eu posso fazer, o que eu devo evitar. Bacana. E ainda sobre esse lado do Krav Maga de defesa pessoal, quanto tempo que a pessoa tem que fazer e praticar por semana e quanto tempo que tem que praticar e fazer o Krav Maga para chegar a esse ponto de segurança, Rodrigo, por exemplo? São duas aulas semanais. Tá. Tem que se fazer duas aulas semanais. A forma, a estrutura como são montados os treinos da Federação Internacional de Krav Maga são duas aulas semanais. Tá. E em pouco tempo, o aluno já consegue sentir toda essa mudança sobre a qual eu falei. Pouquíssimos meses, ele já... Na verdade, assim, a cada aula, ele já vai aprender alguma coisa ali. Não só aprender a fazer o movimento, mas entender o porquê para poder aplicar de forma correta numa situação real. Então, ele não precisa de muito tempo de treino para conseguir se defender, para conseguir sentir essa mudança. Todos os movimentos são muito simples. O que faz com que o Krav Maga funcione tão bem para qualquer pessoa? Os movimentos são simples, então você consegue aprender, são baseados na motricidade natural do corpo. A gente usa física, então sempre é transferência de peso com o máximo de velocidade possível. Isso vai me dar mais força, mais potência no golpe. Então. E os golpes são direcionados para pontos sensíveis do corpo do agressor. Onde você vai impactar. Por exemplo, não existe competição porque não tem regra. Então eu vou trabalhar naquele ponto que não importa o quão mais forte ou quão maior você seja, você não tem como fortalecer, como genitália, como olhos, como pescoço, a traqueia. O que num esporte de contato de luta seria um golpe baixo. Seria um golpe baixo. Não permitido. Mas é um golpe baixo porque você tem o que é permitido e o que não é. Tá. A partir do momento que eu estou na rua, se alguém acha que tem o direito de me agredir, eu tenho o dever de me defender. Entendi. E eu faço o que for preciso para voltar para casa. Tá. É inadmissível pensar que eu vou sair e uma outra pessoa vai definir que naquele dia eu não vou voltar para minha casa. Que eu não vou mais ver minha família, eu não vou mais abraçar minha filha, não vou ver minha esposa. Entendi. Então, através dos treinos do Krav Maga, você consegue, como eu falei, exercer o seu direito à vida. Tá. E aí a gente tá falando desses golpes, né? Rodrigo, são golpes exatamente para interromper esse ataque. São golpes que podem gerar danos à pessoa. Ou até mesmo, a gente está perguntando para tirar as dúvidas, compreendem a minha pergunta. Ou podem ser golpes, dependendo da forma que você fizer, que pode até matar uma pessoa, Rodrigo. Vou reformular. Claro. O objetivo do instrutor de Krav Maga não é ensinar a pessoa a bater. Sim. É ensinar a pessoa a se defender. Tá. Tá? As nossas respostas são proporcionais ao nível da agressão. Okay. Eu também não quero passar de vítima a agressor. Okay. Então, se alguém vem e segura meu braço, eu posso, dependendo do contexto geral, posso fazer um movimento, eu me solto, eu me afasto e resolveu ali. Se eu vejo que é uma situação um pouco mais complexa, eu vou continuar até que a pessoa deixe de ser uma ameaça para mim. Tá. O objetivo não é virar o agressor, sim, mas é voltar vivo para casa. Mas pode acontecer. Dependendo do movimento, pode acontecer. Assim, o mais grave, o limite...
o mais forte pode acontecer isso. Para você se defender, realmente é anular, entre aspas, a pessoa, que seria causar a morte, dependendo do golpe onde você acertar, um pescoço, algo que faça que a pessoa fique sem o ar. Sim. Você pode até tirar essa dúvida para a gente aqui, mas isso pode acontecer. Mas você vai ensinar um cara para saber se defender. E se a defesa acontecer, dependendo da forma de ataque, pode acontecer isso? Pode acontecer. Quando a gente trabalha com pontos sensíveis, mas é por isso também que nas aulas o instrutor tem que ser muito bem preparado. Sim. Até para instruir os alunos. E como eu falei, a ideia não é ensinar a fechar a mão e dar um soco. Claro. Mas é te fazer entender o porquê que a mão deve ser fechada daquela forma, o porquê você vai atingir tal ponto, o que vai acontecer quando você atingir aquele ponto. Então, toda aula tem toda essa explicação para que o aluno consiga, obviamente, de forma natural, colocar isso em prática. Porque a gente pensa assim, né, Rodrigo? E por que eu fui pro lado mais pesado, mais radical? Que às vezes você pode ser atacado o cara com objeto, ou com um revólver, ou com uma faca, né? E às vezes você não vai conseguir tomar o revólver da pessoa. Você pode impedir a pessoa usar a arma. Eu não sei, você pode explicar melhor. Você consegue tomar essa arma da pessoa, a faca da mesma maneira? Porque tem esses pontos, você tem que pensar em tudo isso, né? Você vai aprender a se defender em qualquer situação, contra um ou contra múltiplos agressores, tá, armados e ou desarmados não. Também. E até mesmo você utilizando objetos que estão ao seu redor para se defender. Como, por exemplo, uma cadeira. Uma cadeira eu posso usar como um escudo, eu posso usar para... Então eu consigo utilizar objetos, uma mochila, tá, um molho de chaves, então eu consigo usar os objetos a meu favor. Se um agressor está armado, eu também consigo me defender, a ideia é me defender e tomar o armamento dele. E a gente tem técnicas para isso, técnicas, como eu falei, simples, mas que exige um tempo, um pouco maior de treinamento para você chegar nesse nível. Com certeza. Seria leviano falar que na primeira aula o aluno vai aprender... O cara vai sair se defendendo aí, pode vir qualquer bandido... Ele seria sendo irresponsável colocando a vida daquela pessoa em risco. Claro. Quando um pai coloca o filho dele para treinar comigo, com os instrutores da nossa federação, quando você nos procura para treinar, a ideia é que você aprenda a se defender, a proteger a sua vida, não se expor a um risco desnecessário. O Krav Maga, Rodrigo, é infalível? Toda técnica é infalível? Ou um movimento errado, algo assim, pode fazer com que ele não seja infalível? Se você fez um movimento errado, aí você não pode colocar a culpa na técnica. Sim. Então, se você treinou adequadamente, orientado corretamente por alguém instruído e preparado para aquilo, e você avaliou a situação, porque quando você aprende o Krav Maga, o meu objetivo como instrutor é te preparar física, técnica e emocionalmente. A sua percepção muda? Muda. Como eu falei, eu nunca tive que fechar a mão para dar um soco em ninguém, mas desde que eu comecei a treinar... Você se sente preparado se precisar. Eu uso o Krav Maga porque minha postura é outra. Tá. Você tem que estar preparado física, técnica e emocionalmente. Não precisa de um preparo físico prévio para começar a treinar. Mas você vai desenvolver isso dentro das suas possibilidades, dentro da aula. Tecnicamente, para saber, como eu falei, o que fazer e como fazer. E o emocional. Não adianta eu saber o que fazer e na hora congelar ou avaliar mal a situação. Então, o instrutor vai preparar o aluno física, técnica e emocionalmente, porque tem que ser infalível. Se você, o momento que você decidiu que você vai reagir, você não pode reagir mais ou menos, porque é a sua vida que está em jogo ali. Legal. Nós estamos conversando com o Rodrigo Maia, ele que é vice-presidente da Federação Internacional de Krav Maga. Estamos falando de Krav Maga aqui no A Bola Não Para. Vamos para o intervalo e já voltamos com mais A Bola Não Para para você. A Bola Não Para, toda semana uma entrevista inédita falando de esporte para você. Se inscreva aqui no meu canal no YouTube. E você pode assistir o programa no canal de São Paulo através da Vivo TV, canal 26 Fibra, ou pelo seu site canalsp.com.br. A Bola Não Para está de volta para você, segundo bloco. Eu estou com o Rodrigo Maia, vice-presidente da Federação Internacional de Krav Maga. Estamos falando de Krav Maga, já tiraram algumas dúvidas no primeiro bloco e a gente é jornalista, vai perguntando, fica curioso para saber. Você que está assistindo aqui no canal de São Paulo, através do canal 26 Fibra, no site do canal de São Paulo, canalsp.com.br e no meu canal no YouTube, se inscreva lá no canal do Fred Júnior. Se inscreva, seja bem-vindo para acompanhar o A Bola Não Para, toda semana uma entrevista inédita falando de esporte para você. Rodrigo, a gente está falando do Krav Maga para entender um pouco como que é essa técnica israelense de defesa pessoal, e a gente fazendo algumas perguntas, sempre para conhecer, é sempre bom. Você falou da parte física, o treinamento físico. Aí o treinamento físico consiste em quê? O que vocês preparam a pessoa? Porque aí por isso é aquela dúvida, né? É esporte ou não é? Porque tem essa preparação física, além da preparação mental, que a gente vai perguntar também. Mas a preparação física consiste em quê? As aulas de Krav Maga, da Federação Internacional de Krav Maga, elas começam com aquecimento. Tá. Esse aquecimento tem basicamente dois objetivos.
O primeiro é te preparar para a parte técnica, para diminuir, para você evitar lesões, então vai aquecer sua musculatura, vai alongar e tudo mais. E vai trazer esse preparo físico, então exercícios aeróbios, exercícios de força, como abdominal, flexão, mas tudo isso respeitando o limite de cada pessoa. O Krav Maga, ele, como eu comentei antes, ele foi criado para qualquer pessoa poder se defender. Tá. Então, não importa, eu tenho alunos que têm problemas de saúde, problemas de coluna, e eles conseguem treinar apesar disso. Eu tenho pessoas que são totalmente sedentárias, como eu era quando eu comecei a treinar. Sim. E gradualmente, cada um no seu ritmo, respeitando a evolução de cada pessoa, eles vão evoluir também nessa parte física. E o Krav Maga dá o condicionamento físico também? Pode se utilizar, se quiser entrar em forma, algo assim, ou não? O treinamento físico é exatamente só para você estar apto a fazer os movimentos, Rodrigo. O objetivo do Krav Maga não é emagrecer. Tá. Mas dependendo da aula, do que vai ser ensinado naquela aula, você pode perder até 800 calorias em uma hora de aula. É mesmo? Então, tem um gasto calórico considerável aí dentro. Claro. Tá. Então, até... Não é para isso, mas pode ajudar nisso. É uma consequência positiva, digamos assim. Ou até, assim, o que vocês ensinam e passam, podem fazer com que a pessoa tenha vontade de praticar exercício, fazer Acontece outra atividade muito, física. Acontece muito. Pessoas que procuram totalmente sedentárias e acabam gostando e vão procurar outras atividades, como correr, que desenvolvem o gosto pela corrida. Acontece sim. Legal. É bem normal acontecer. A partir do momento que você tira a pessoa da inércia, ela começa a movimentar e falei, como eu me identifiquei com o Krav Maga, tá. Fui cada vez mais e a pessoa também pode se aprofundar cada vez mais. Tá. Existem alguns movimentos, são chamados alguns conhecidos aqui. Eu queria que você falasse um pouquinho de alguns movimentos que existem do Krav Maga, de defesa pessoal. Normalmente que vocês ensinam o quê? Na rua, se estiver de pé, no carro, quando se tiver algum tentativa de assalto, algo assim, ou tudo é contemplado? Vocês pensam em todas as situações que podem ocorrer de uma utilização de defesa pessoal, Rodrigo? Todas as situações. Você vai ter resposta contra ataques de mão, de perna, ali, um ou múltiplos agressores, armados, desarmados, em locais confinados, como dentro de um carro, mesmo também que, infelizmente, até com a quarentena, com a pandemia, cresceu muito o caso de violência doméstica, então a pessoa se defender dentro de casa também. Então, para qualquer situação, você vai ter resposta no Krav Maga. Eu vi aqui, ó, tem técnicas, guerra de rua, contra-ataque, coice, joelhada, tem essas técnicas? Ou eu tô falando... Alguns nomes aí são... Mas o nome pouco importa, até porque no Krav Maga a gente não usa muito nomes de golpes. Sim, sim. A gente usa a descrição do movimento. Tá. Então, mas se você for pensar no contexto em que o Krav Maga foi criado, então, quem criou, como eu falei antes, Emil Lichtenfeld. Então, ele nasceu em 1910, em Budapeste, cresceu na Bratislava, e ele foi para o que hoje a gente conhece como Estado de Israel, na década de 40, quando os movimentos fascistas estavam crescendo, ganhando muita força na Europa. O Imi, ele era campeão de boxe, campeão de luta greco romana. Porque me falaram que tem um pouco do boxe ali, tem uma raiz do boxe. O Imi, ele era campeão, ele era lutador de boxe e campeão. Ele também era nadador, então ele era um excelente atleta. E ele sabia exatamente o que funcionava no ringue, onde você tem duas pessoas competindo com regras definidas e um juiz, e a realidade da rua, que era outra. Então ele começou a desenvolver as técnicas do Krav Maga com esse objetivo, de que ele e os próximos ele pudessem se defender e defender o bairro judeu onde ele morava dos ataques. Então, na rua era qualquer tipo de agressão. Então você me pergunta, é para isso? É para tudo. Para tudo. Então, quando ele chegou em Israel, que hoje a gente conhece como Israel, havia um grupo organizado a Haganá, que era organizado para se defender dos bárbaros locais, também lutando pela independência do Estado de Israel. Já conhecia o Imi desses episódios na Europa. Então, e o colocaram para ensinar as técnicas dele para esse grupo. Então, assim, acaba que o Krav Maga está muito ligado também à história, à independência de Israel. E, como eu falei, você estava preparado para qualquer tipo de agressão. E eles tinham que se defender usando basicamente o corpo deles ou o que tivesse ao alcance deles. Tem um pouco de arte marcial também o Krav Maga ou não, Rodrigo? O que diferencia um pouco, assim, quando a gente fala de defesa pessoal, de arte marcial, é a sua postura inicial. Você falou, é defesa. Então, a ideia é que eu não vou ter a iniciativa do ataque. Então, o que isso quer dizer? Se você está aí, eu estou aqui, está tudo bem. Eu não vou fazer nada, não vou ter como dois artistas marciais que numa competição, um tem o objetivo de atacar o outro, de marcar pontos, de nocautear. Então, assim, se você está aí, eu estou aqui, está tudo bem. Então, se a situação muda, eu tenho recursos para poder me defender e sair daqui da forma mais rápida possível. Tá. E por exemplo, as situações práticas, vai um exemplo aqui. Eu, por exemplo, sou faixa preta de jiu-jitsu, por exemplo, e vou lá, a gente começa a discutir, vou lá e te ataco.
Você tem condições de, conto, por exemplo, um faixa preta de fazer a defesa e evitar um ataque de um cara que é, por exemplo, um faixa preta de uma arte marcial, por exemplo? Sim, sim. Até porque quando você está numa situação dessa... Eu estou te dando uma situação hipotética, mas só para a pessoa tentar ilustrar. A pessoa não espera que vá ter uma reação. E se você pensar em artistas marciais, eles... cuidado com a palavra, mas eles estão limitados às técnicas que eles conhecem. Eles conhecem um determinado número regras, de e as regras que eles estão habituados a fazer. Tá. Então, ele não espera que eu vá reagir de uma outra forma. Mas se você vier tentar me pegar para me levar para o chão, eu vou reagir, seja uma joelhada no meio das suas pernas, um chute, que você já caiu, saiu, resolveu, ou vou para cima de você para poder... que você não levante para me atacar novamente. Tá. Por isso até que no Krav Maga, a defesa e o ataque são simultâneos, para não dar a oportunidade ao agressor de tentar uma segunda agressão. Golpe. Você veio, eu me defendi, já contra-atacando, eu resolvi a situação, eu saí, acabou. Tá. Pronto. Entendi. É uma coisa que leva poucos segundos, a ideia é essa. Eu não vou ficar... É coisa rápida, você não vai ter um confronto com o cara você na rua, rolando com o cara. Você citou o jiu-jitsu. Sim. Eu vou evitar ao máximo que você me leve para o chão, e tá. Se eu errar em algum momento e você me levar para o chão, eu vou sair do chão o mais rápido possível. Eu não vou ficar rolando com você no chão, porque, de novo, na rua não tem regras. Sim. Então, mesmo que eu te leve para o chão e te imobilize, chega um amigo seu, me chuta, chuta minha cabeça, eu... Então, não, a ideia é o mais rápido possível, você com o menor número de golpes, menor esforço, eu me desvencilhar e sair. Essa é a ideia. Por exemplo, você tem o jiu-jitsu, claro. Claro que o jiu-jitsu é uma arte marcial, é uma técnica, né, esportiva de combate, de luta, onde nós tivemos já mau exemplos. Pessoas que treinaram jiu-jitsu para ficar brigando na rua, bater nas pessoas, causar confusão em balada e festa e tal. O Krav Maga tem, infelizmente, aqueles que podem usar para o lado errado, o lado de ser um valentão na rua, ser um cara que utiliza a técnica para fazer o mal para alguém sem necessidade, Rodrigo? Ou é mais difícil, pelo que vocês mostram em si? Dentro do trabalho que a Federação Internacional de Krav Maga desenvolve, isso nunca aconteceu, porque tem um cuidado muito grande dos instrutores. E, não, como eu falei antes, geralmente quem procura o Krav Maga não quer aprender a lutar. Quer se defender. Quer aprender a se defender. Então a postura é diferente. Se você vai num tatame, numa academia você licenciada... Você tem que ter um espírito mais agressivo. E né? Quando você chega numa academia licenciada, você já percebe que o ambiente é outro. Você tem muitas mulheres, cerca de 30% do nosso público é feminino. Que você fala em um ambiente, em mundo de luta, sim, é um percentual alto, então mais ou menos 30% é feminino. Você tem muitas famílias, pai que trabalha com a criança, que não só é atividade física, vai aprender a se defender, mas também acaba sendo um momento de que recreação, o pai tem com o filho, algo em comum que os dois, um laço maior que eles vão desenvolver ali dentro. Tá? Através dos treinos da Federação Internacional de Krav Maga, o aluno ele aprende a se defender, ele supera o medo da violência, o medo do bullying, ele recupera a autoestima dele, ele recupera a autoconfiança, ele anda mais seguro na rua. Então, assim, tudo isso, então, geralmente quem procura não quer aprender a brigar. Ele, sim, quer se defender. Ele quer, como eu falei, igual o seguro do carro. Pagar e nunca usar. Então, isso, eu tá vou treinar... Tá quietinho na dele. Se vier, ele tem como... Que é a diferença, que é o que caracteriza, de certa forma, também como defesa pessoal. Eu tô aqui. Eu não vou ter iniciativa ali de... Tá. Eu não vou querer me demonstrar, eu sei agora me defender e tal, eu sei. Quanto mais você treina, menos necessidade você tem de usar. Mostrar. Primeiro... Menos chance de usar porque você está mais atento. Eu falei, a sua, sim, postura é outra. Um agressor vai procurar a vítima mais fácil, mais frágil. Tá. Se eu estou atento, eu estou preparado para a situação, por que ele vai vir em cima de mim, não em cima daquele outro que está distraído, falando no telefone no meio da rua e não está vendo o que está acontecendo? Além disso, eu não preciso mostrar para ninguém o que eu sei. Quanto mais eu treino, menos necessidade eu tenho. Quanto mais discreto você for, melhor para você não virar um alvo ou algo assim. Também. Legal. Também. Você falou de mulheres, né? O público feminino 30%. As mulheres, quando procuram para fazer o Krav Maga, é a defesa pessoal do seu dia a dia na rua para evitar um assalto, algo assim? Ou a maioria é em virtude da violência doméstica que vem crescendo os números aqui no Brasil? Você tem de tudo. Tá. Você tem a mulher que procura porque já foi vítima de violência, tá, seja na rua, seja em casa, que infelizmente são números, a gente falou como na pandemia cresceu, crescendo ainda mais. É, então procurou porque já sofreu, ou porque tem medo de que vá sofrer também, ou às vezes também pelo aspecto da atividade física, juntando, aliando a atividade com o aprender a se defender. Às vezes é porque tem medo, às vezes está passando por alguma situação e o médico indica, eu tenho vários alunos que vieram a mim, indicados pelo próprio médico, para ajudar a diminuir estresse, para curar alguma depressão, também nesse aspecto. Virar uma parte de uma terapia. Uma terapia, de certa forma. Pô, que legal, bacana. Forma. Crianças. Você falou de bullying. É para exatamente isso, aquela criança que tem o maior, o mais malvado da classe lá, ou de uma classe que é mais velha, que fica lá
batendo na criança, que a criança sofre, serve para isso também? Ou o bullying para dar uma confiança, para não se importar, às vezes, com alguma provocação, algo assim? De que maneira vocês utilizam para a criança? A criança, quando ela começa a praticar o Krav Maga, se ela veio por conta do bullying, ela começa a se sentir tão mais confiante e começa a se impor. Isso já diminui de forma geral o bullying. Ela não tem nem que, de fato, reagir. Sim. Porque a postura dela muda. Tá. Os pais muitas vezes procuram porque já levaram os filhos a psicoterapeutas e tiveram vários laudos. E no Krav Maga, até como eu falei, o médico indica, inclusive, e ele começa a desenvolver, inclusive melhorando as notas na escola também. Às vezes ele vai mal na escola, não porque ele não é bom naquela matéria, mas porque ele sofre tanto na escola e tem aquele medo, ele não quer ir para a escola, ele não quer estudar porque ele associa com a escola. Ele começa a se desenvolver no Krav Maga, começa a se sentir mais confiante, a escola passa a ser algo mais prazeroso porque ele não tem mais o medo do bullying, o medo de acontecer alguma coisa, e acaba se desenvolvendo também nas notas. Legal. Isso acontece. E para fechar, assim, de um aluno seu, alguma história que você, que ele teve que utilizar o Krav Maga, você lembra alguma história assim, que ele teve que utilizar e foi com sucesso, ele vem e conta pro professor, hoje aconteceu isso, tive que fazer tal coisa. Tem diversas, desde criança que eu fiquei sabendo até através do pai, que ela não quis contar, porque, como eu falei, a pessoa não quer usar, sim, o Krav Maga, ela usa se precisar. Tá. Mas criança, de o menino marcando, puxando, rodando, ele fez um movimento simples de soltura de mão, se afastou, e aquele menino veio, nossa, mas o que você fez, como... Porque não imagina, sim, que alguém tão menor seja capaz de se defender. Tá. E até pessoas que já se defenderam, mesmo com pouco tempo de treino, e ver alguém com uma faca e ele deu um chute, porque a perna é mais longa, sim, então ele não tinha o que fazer, estava sendo atacado, não era uma ameaça. Então ele não tinha opção do momento de se defendeu e voltou para falar, cara, chegou na academia com o filho no colo, eu tô aqui hoje graças ao Krav Maga, graças ao que eu aprendi. Como eu falei, a pessoa aprende a se defender, ela supera o medo, violência, bullying, ela fica mais confiante, tudo isso faz com que ela ande mais seguro na rua. Que legal. Rodrigo, prazer conversar com você. Acho que foi bacana a gente apresentar um pouquinho o Krav Maga, que vem crescendo mesmo o número de adeptos. Boa sorte, sucesso para você nas aulas, no desempenho aí do Krav Maga. Espero que cada vez mais pessoas possam se defender aí, que a gente sabe que a violência é algo constante, infelizmente, na nossa sociedade. Obrigado pela abertura, Fred, pela oportunidade. Convido você e a todo mundo que está assistindo a acessar o nosso site, que é kravmaga.org.br. Veja a lista de academias, entre em contato com a nossa central de atendimento, faça uma aula de experiência gratuitamente para ver que esse processo de mudança pelo qual eu passei e tantos alunos passam, já são quase 22 anos transformando vidas, e você pode ter isso para você também. Legal. Agradecendo o Rodrigo Maia participando aqui do programa A Bola Não Para, que volta semana que vem, sempre com uma entrevista inédita para você. Até lá!